Hello, amores, tudo bom, galera? Espero que sim, porque como está tudo ótimo. Como vocês viram aí no título do vídeo, eu vou irritar a minha amiga virtual no WhatsApp, que é a Stephanie. Lembrando, Stephanie, se você estiver assistindo esse vídeo, um beijo, né? Então, bora lá! Eu já comecei, né? Aqui, irritando ela. Eu comecei falando bem assim. Oi, você é filha. Aí ela pegou e respondeu oi, essa mensagem aqui, né? Aí ela respondeu oi. Aí ela disse, cara, tô morrendo de rir aqui. Essa emoji aqui, né? Aí eu peguei e chamei ela de chata. Aí ela disse, chata, tá, você quem veio começa de feia. Começa de feia. Aí ela disse, querida, se você não gosta de mim, tô nem aí, porque quem tem que gostar de mim eu mesmo, e não você. Gente, eu vou escrever ridícula. Gente, lembrando, né? Não faça isso com seus amigos. Não faça isso com seus amigos, tá bom? Porque ela é minha melhor amiga, tá bom? Virtual, ela é minha melhor amiga. Eu conheci ela faz uns 2 anos, né? Então, não fazem isso com ela, tá, gente? Eu amo essa menina, né? Ridícula. Peraí. Gente, ela respondeu aqui, ó. Ridícula, você. Você enxerga, garota? Você pensa que na minha casa não tem não é? Eita, se enxerga você, garota. Gente, no final eu vou avisar pra ela que é tudo uma brincadeira, porque eu a amo. Calma aí. Calma aí. Não tô imitando, só tô falando. Peraí. Eu quero. Você jamais. Nossa, gente, acho que ela me desbloqueou. Não. Gente, começou. Nossa, gente, calma aí. Gente, ela disse bem assim: bloque, idiota, otária, ridícula, filha da puta. Nossa. Gente, você que ela tá
estressada. Opa, querida, dentro. Nossa, sem agressão, gente. Sem agressão. Nossa, gente, ela me bloqueou. Gente, ela me bloqueou. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Gente, eu só vou falar aqui. Trollagem. Gente. Só me bloqueou. Xiii, gente. Eu vou ir lá na casa dela pra ela. Eu pedi pra ela me desbloquear. Peraí. Gente, tá, vamos que deu esses negócios de você pegar trollando tua amiga. Daí, galera, ela é minha melhor amiga. Calma aí, eu vou. Nossa, gente. Calma aí, eu vou tentar ligar pra ela. Calma aí. Calma aí, galera. Calma aí, galera. Gente, ela não vai ter. Acho que ela me desbloqueou mesmo. Acho que ela nunca mais vai me desbloquear. Não sei, galera. Ó, eu vou começar novamente o que eu falei. Eu comecei a falar: oi, você é filha. Ela disse: oi. Aí ela disse: tô morrendo de rir. A mulher disse: chata. Aí ela disse: assim, chata. Tá. Você quem veio com essa de feia? Ela disse assim: querida, se você não gosta de mim, tô nem aí. Porque quem tem que gostar de mim eu mesma. E não você. Aí eu peguei e disse: ridícula. Aí ela disse: ridícula é você. Aí ela disse assim: sem enxerga igual outra garota. Aí eu disse assim: você pensa que na minha casa não tem espelho, não, né? Ah, é, é. Enxerga você, garota. Aí eu peguei assim: sabe nem, sabe nem escrever direito, otária. Aí ela disse: então, porque é invejosa. Aí eu peguei e mandei essa cara daqui no exemplo. Essa cara daqui, não. Aí ela disse: otária, otária é você. Otária é você. Aí eu peguei e disse: não tô te imitando, eu tô falando o que eu quero. Eu, então, eu imitando você jamais. Aí ela disse: bloqueando, idiota, otária, ridícula, filha dessa daqui, né? Sua, isso daqui, sua, isso daqui, né, gente? Não sei se eu ia ser bem, né? Aí ela disse: aí eu peguei e disse: é você é você que é querida estraresa. Calma aí, gente, que eu não entendi nada que eu escrevi. Ai, gente, entendi. Ela disse: eu peguei e disse: é você que é querida estrela. Gente, eu não entendo isso daqui, ó. É você, querida, tá? Gente, não entendi essa coisa que eu escrevi aqui, né? Aí eu peguei, eu escrevi: é trollagem, gente. Só trollagem. Nossa, gente, calma aí, gente, Aí eu disse assim: eu disse: é trollagem, gente. Ela não me explicou, né? Mas foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Eu não gostei, né? Porque no final acabou eu e minha amiga, né?
Ela desgoronada, né? Não, gente, acho que a gente não é mais amiga, mas pra minha parte, eu e ela ainda somos amigas de coração. Não sei pra ela, né? Não sei se quando eu postar esse vídeo ela vai ver, né? E vai, né? Não sei. Né, galera? Mas foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem aqui nos comentários. Então, bye!